fazermos festa. Festa por um padre novo que sai desta paróquia. Festa para a Igreja Diocesana de Aveiro. Contaram-lhe tudo o que tinham feito e ensinado. Então Jesus disse-lhes: vinde comigo para um lugar isolado. Seja Deus que nos visita, no meio do seu povo suscita profetas, profetas à imagem do seu filho. Bendito seja. Santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso.
estes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado. Foi Deus que vos escolhi e vos destinei.